Conduzir uma reunião e como você, ao participar de uma reunião, pode ter um efeito impactante, se posicionar, ganhar credibilidade e autoridade diante daquelas pessoas. Esse é o tema desse episódio de hoje. Vem comigo! Não. Mas vamos lá, vamos falar de reunião. Reunião corporativa para você apresentar um projeto, seja você funcionário, seja você o gerente, seja você o empresário, seja você que está simplesmente querendo vender uma ideia. Vou te contar aqui erros e acertos para você ter uma alta performance na reunião que você for participar. Primeiro ponto-chave é quando você for participar de uma reunião, entender que a reunião não começa na hora que ela começa. Ah, como assim? A reunião começa muito antes, quando você vai preparar o que vai acontecer nessa reunião, qual é o tema, qual é a duração, quem serão os participantes e simplesmente mandar o um invite, mandar o um convite para toda a galera que vai participar. Nesse invite, já é importante você colocar qual é o tema, quem serão os participantes e qual é a duração dessa reunião. Para que todas as pessoas possam se preparar de uma forma estratégica para fazer o máximo possível durante aquele período determinado de tempo. Segundo ponto que eu quero destacar para você é o seguinte: quando você for abrir a reunião, dê as boas-vindas, explique qual é o objetivo e quanto tempo vai ter para determinados temas. Vamos supor que nessa reunião você vai tratar de três assuntos. Quanto tempo cada assunto vai ter para que todas as pessoas possam organizar e cuidar da gestão do tempo junto com você. E não só você lá desesperado porque a reunião não está caminhando, as pessoas estão patinando no assunto e aí vai atrasar tudo. Quando você também for fazer essa abertura, diga qual é o objetivo e quais são as diretrizes a mais que você tem. Além do tempo, tem alguma outra diretriz que você queira passar? Esse é o momento. Terceiro aspecto, entenda que numa reunião, logo que você começar, Primeiro vai haver uma divergência, então o um assunto que começou aqui ele vai abrir, as pessoas vão divergir, mas no final você precisa ter a convergência de ideias para sair com um plano de ação. Reunião que sai sem plano de ação não é uma reunião produtiva. Então já partindo aqui do pressuposto que a gente está chegando no final da reunião, terminou a convergência, próximo passo é o plano de ação. Mas antes eu vou te contar o meu plano maligno. O que vai ser feito, para quando vai ser feito e quem vai realizar? Quem é o responsável por aquela. Tarefa determinada. E durante a reunião existem alguns detalhes que você precisa sim prestar muita atenção. Primeiro, cuidado com o uso do celular. Você vai precisar deixar o seu celular ali durante a reunião? Deixe com o um visor para baixo, porque senão fica aparecendo aquele monte de mensagem, te distrai e distrai quem está do lado. Uma vez que você perdeu a conexão da pessoa na reunião, você não tem mais aquele impacto todo que você poderia. Segundo detalhe importante: cuidado com a sua postura. A reunião vai ser sentado. Cuidado com a postura. Tem gente que senta, sabe? Que, que não senta, na verdade, deita na cadeira. Cuidado. Se você vai anotar alguma coisa, também cuidado para não deitar sobre a mesa. A sua postura vai ser muito importante para a imagem, para o impacto que você quer gerar. Terceiro detalhe é quando você não é a pessoa que está conduzindo a reunião e simplesmente é um participante. Se coloque. Não guarde as suas ideias, porque depois você sai da reunião, porque você não se colocou, ficou nervoso, ficou com medo. Ah, mil motivos, aí você não se colocou. Você sai da reunião e comenta com um amigo. Ai, olha só, agora que Fulano falou aquilo, puxa, eu pensei em falar tal coisa, mas acabei não falando. Aí aquela pessoa que ouviu sua ideia, na próxima apresenta ou já se coloca para o coordenador da reunião. Ele ganha os créditos e você fica para trás. Você não vai querer isso, não, né? E quarto aspecto: analise o ambiente. Qual contexto você está inserido? É um contexto mais formal ou é um contexto mais informal? Ajuste a sua estratégia ao ambiente, porque isso sim é muito importante. Reunião: você precisa gerar conexão com as pessoas, e esse fator de você analisar o ambiente para poder se posicionar. Vai fazer muita diferença. É um detalhe que faz muita diferença. É esse daqui. Vai fazer muita diferença no resultado que você vai alcançar no final dessa reunião. Pegue todas essas dicas, entre em ação. Tem dúvidas, perguntas sobre carreira, posicionamento, falar em público, desenvolvimento pessoal, deixa aqui, porque esse canal é psicologia prática aplicada aí na sua vida. Beijo, fique com Deus e eu te vejo no próximo episódio. Tchau!